Salve galera, beleza? Aqui quem fala é o Riccioli Dessa vez, vou dar mais informações sobre os jogos grátis do Play At Home Se você curtiu, gostei, compartilhe o vídeo com seus amigos E clique no sininho para não perder notificações É o seguinte galera, vazou no site oficial da Sony um, um logotipo de, do, das letras do controle Cada letra do controle é um determinado game. E esses games são o primeiro game que está no comando do controle, que é o triângulo. Seria o triângulo, quadrado, bolinha e X. No caso, no triângulo, no caso seria o hashclank, que está disponível agora, nesse mês de março. O o X, no caso, seria o God, o God of War 4, que no caso seria que vai ficar de graça no Play Home. No bolinha seria o Spider-Man 1, que vai ficar de graça também. E o quadrado é o, é o Last of Us Remastered, que é o primeiro de Last of Us que, que lançou e essa lista galera foi vazada da na Sony e por esse vazamento já tem um indício que que vai esses jogos vai estar de graça no Play Home durante esses meses no caso março abril maio e junho fechou vamos ver aí, galera vamos ver como é que vai ser daí se se essa lista concretizar nos dias eu faço um vídeo recente falando pra vocês quais serão os jogos corretamente. Fechou? Mas por enquanto, esse mês de março, no caso, seria o Hash Clank que está de graça. Beleza? Daí. E é isso galera. Mais informações para aqui pra vocês. E se o outro jogo tiver confirmado, que seria o Gold 4, eu faço outro vídeo recente avisando vocês qual será o jogo. Fechou? Então é isso galera, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Aguarde as novidades.